Olá, meus amores! Tudo bom com vocês? Bom, o vídeo de hoje é o vídeo O Dia que Menstruei na casa da minha amiga. Então, era o dia, a tarde, né? E no outro dia, era o dia de quarta-feira, eu lembro. O dia de quarta-feira. E nesse dia, ela tinha ligado pra mim dormir na casa dela, por causa da minha amiga, ela estudava na mesma sala que eu, tá? E aí eu morava quase perto, era um pouco longe, mas era quase. Aí ela pediu pra mim dormir lá na casa dela, mas eu ia pro colégio junto, beleza. E nesse dia, gente, aí eu falei pra minha avó, né, que eu ia dormir na casa dela, que no outro dia a gente ia pra escola junto, que a gente tava na mesma sala, né. Aí pronto, beleza, minha avó deitou, aí eu vim pra casa dela, o quê? Umas 8 horas, eu vim pra casa dela. Aí eu cheguei na casa dela e tal, aí a gente combinou de sair pra rua, pra praça. Aí a gente saiu, ficou andando na praça, ficou um pouco lá conversando com nossos amigos. Aí, gente, quando foi o quê? Era 11, 10 e pouca, não, era 10 e pouca. Era 10 e 40, eu não sei que ia dar 11 horas. Aí eu vim pra casa, então. E nesse dia, a minha menstruação não veio. Eu não sabia que a minha menstruação ia vir. Eu não tinha nada na minha bolsa. Aí pronto. Aí pegou lá na casa dela e vai de filme ali no caso dela, duas, 3h30 ali no filme. Aí quando eu olhei no relógio, ia dar 3 horas da manhã. Aí pronto, aí ele fui dormir, porque ele tinha que acordar dele, vai pro colégio e tal, né? E é isso. Aí pronto, ele foi dormir, né? Aí ia acordar dele, no outro dia ele tinha que acordar dele. Aí dormi e tal, bem. Aí, quando ele acorda, porque ele foi, meu Deus, eu lá para alarmar, ele me falou, né? 10 horas, eu não tenho que botar ela para alarmar, porque de mais 10 horas eu não acordo mais. Aí o celular alarmou e eu acordei dormindo. Aí foi 6h30, aí o celular alarmou de novo, aí eu acordei. Beleza. Aí, quando eu acordei, gente, e minha amiga, ela tinha acordado, né? Ela tinha acordado, ela estava trocando de roupa. Eu já dormindo, né? Aí, quando eu me levanto da cama, o que acontece? O quê? A cama toda melada de sangue. Sim, eu menstruei na cama da minha amiga. Olha que lindo, né? E eu não sabia que minha menstruação ia vir. Aí, pronto, quando eu olho ali pra baixo, quando eu me levanto, a cama toda melada de sangue. A parte que eu tava dormindo. Aí eu olhei assim pra minha amiga, amiga, eu menstruei na cama. Eu menstruei na cama. Ela fez mentira, eu me sério. E agora, como a gente vai pro colégio? Como eu vou pro colégio? Eu disse, meu Deus. Aí eu sou, gente. Aí a mulher, e a mãe dela, tomou na gente pra gente tomar café. Aí eu disse, meu Deus, ela falou, vou tomar minha mãe. Eu disse, não chama sua mãe. Ela foi tomar a mãe dela. Eu pensei, velho, eu disse, meu Deus, como é que eu vou olhar pra mãe dela? Qual vai ser a minha reação? Aí a mãe dela veio, aí eu fiz, tia, desculpa, eu menstruei, mas eu não sabia que ia menstruar. Aí ela disse, ô mulher, nada não, isso sempre acontece, sempre acontece. Aí pronto, eu disse, olha, você pode lavar e tal, não queira não, deixa que eu lavo, pode arrumar e vai pro colégio. Aí eu me levantei, né, troquei de roupa e fui pro colégio. E a minha amiga emprendeu a calcinha dela e me emprendeu abdômen, ela colocou abdômen na bolsa e a gente ia muito tomar banho, né? Tomar banho pra ir pro colégio, gente, porque não merece. A gente usava de manhã. Aí eu tomei banho, troquei de roupa e tal.
Aí pronto, ele chegar na escola 7h30. Aí jogou de jogo e tal, e era o que? 7h15. Aí pronto, aí tomou café. Aí daí eu disse, e a mãe dela foi trabalhar então, eu menstruei, né? Beleza. Aí pronto, eu tomou café e tal, e fui no colégio. E eu pedi mil desculpas pra mãe dela, velho. E pra minha amiga também, né? Porque imagina, gente. A pessoa ir na casa da amiga, do nada, uma surpresa dessa. A pessoa surpresa. E você vai dar conta da sua amiga toda. Imagina, né? Aí pronto, minha amiga rindo. Véi, o irmão dela rindo na minha cara. Eu morta de vergonha mesmo. E agora, gente, toda vez que eu saio, toda vez que eu vou dormir na casa da minha amiga, eu sempre levo absorvente na bolsa, pra não correr o risco de eu menstruar, né, na cama de novo. Aí toda vez que eu saio, toda vez que eu vou dormir em outro canto, ou na casa da minha amiga, na casa dos meus amigos, eu sempre levo um absorvente, né? Mesmo que a minha mãe não venha, mas quem sabe lá, né? E a minha mãe não é uma loucura, sabe? É uma hora ela vem, outra hora ela vem no dia. É demais, é uma loucura. Aí, mano, toda vez eu levo um absorvente na bolsa. Mas como a minha mãe não vem, ela não quer um absorvente na bolsa, né? Então, foi isso aí a minha história. Muito trágica, né? Então, olha, eu vou chorar ali. E é isso. E é isso, gente, no vídeo. E se você gostar do vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito. Deixa o like. Comenta aqui no vídeo que você achou e você já passou por isso. Deixa aqui nos comentários pra mim ver também, tá? E deixa o desejo para o próximo vídeo, tá? Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.